unidade é de português. Nós vamos fazer, então, hoje o encerramento do nosso livro 1, da unidade 2, certo? Nessa unidade, nós falamos sobre acentuação, né? Acento tônico e acento gráfico. Falamos sobre sílaba tônica, classificação da sílaba, poema visual. E para encerrar essa unidade, nós vamos fazer, então, duas atividades, certo? A primeira atividade que vocês vão ter que fazer é sobre acentuação, onde vocês vão acentuar as palavras e classificar as palavras mediante a sílaba tônica, certo? Lembrando, as palavras que são acentuadas, o acento é uma dica, certo? O acento, ele já nos traz ali marcadinha a sílaba tônica. Depois, na próxima atividade, vocês vão fazer um poema visual. Na aula anterior, nós já construímos, né? Dei como tema para vocês, para construir um poema visual e vocês fizeram maravilhosos poemas visuais. E hoje, então, para fechar essa unidade do nosso livro, vocês vão fazer mais um poema visual. Lembrando, antes da gente fazer o poema visual, a gente tem que ter o tema, que é o assunto. Depois a gente vai fazer o poema. O que é fazer o poema, tá? É escrever o poema. Depois que a gente escrever o poema, a gente vai ver qual, por exemplo, se for um poema sobre o sol. O personagem principal, né, a fala principal desse poema vai ser o sol. Então, no poema que vocês vão escrever, vocês vão identificar qual é a imagem ali principal do poema, tá? E aí vocês vão fazer o formato do poema. Certo? Feito o formato do poema, o que vocês vão fazer? Vão começar a escrever o poema dentro desse formato. Se o formato for um urso, vocês vão ter que escrever o poema, então, no formato aqui, como se estivesse escrevendo, tá, galera? No formato do urso, certo? O urso não vai ter linha aqui. Vocês vão escrever e depois que vocês escrever fazendo o formato do urso, vocês vão apagar a linha e vai ficar só a escrita de vocês. Ok? Na nossa live, vocês vão me mostrar, então, o poema visual de vocês e nós vamos fazer uma brincadeira que se chama soletrando, galera. Aguardo vocês, então, às 15 horas para uma aula mega divertida.